Chegamos finalmente no último episódio do Notícias a Bordo de 2023. Hoje falamos de novos jogos dentro de Fortnite, de Firefight em Halo Infinite, de quão legal Where the Winds Meet parece e, claro, um resumão de tudo relacionado ao The Game Awards que rolou semana passada. Ufa! Então vamos para o Notícias a Bordo, o nosso vídeo semanal sobre as novidades do mundo dos videogames. Semana passada, Halo Infinite recebeu uma atualização de meio de temporada que adicionou algumas coisas legais ao jogo, mas o principal é finalmente o modo Firefight chegando a Infinite. Pra quem não conhece, Firefight é um modo Horda da franquia Halo que começou em Halo ODST. E a nova interpretação de Infinite, que é Firefight Rei da Colina, faz você enfrentar hordas e hordas de inimigos em 9 mapas iniciais, um deles sendo uma das áreas da campanha. Além disso, um novo equipamento, o campo de reparo, foi adicionado ao jogo. Além de diversas melhorias gerais ao jogo, incluindo uma mudança significativa no netcode que está inicialmente sendo testado na playlist do modo Firefight. Como alguém que jogou Halo Infinite desde o lançamento, eu recomendo demais que você jogue o multiplayer dele hoje em dia. Está absolutamente fantástico e repleto de conteúdo. Semana passada não tivemos um, nem dois, mas 3 novos modos, bom, na verdade praticamente 3 novos jogos chegando em Fortnite. Esses 3 jogos estão acessíveis no menu de Fortnite e já estão disponíveis, começando com LEGO Fortnite, um jogo de sobrevivência onde você pode criar um mundo com seus amigos e construir centenas de estruturas, tudo no estilo visual de LEGO. Eu joguei um pouquinho e achei super bem feito. Além disso, Fortnite Rocket Racing também está disponível, um jogo que mistura aspectos de Fortnite com Rocket League, inclusive um projeto colaborativo com a Psyonix, desenvolvedores de Rocket League. Por fim, Fortnite Festival, desenvolvido pela Harmonix, criadores de Guitar Hero e Rock Band. E como você pode imaginar, é basicamente Rock Band dentro de Fortnite. A lineup inicial do jogo inclui músicas da Billie Eilish, Kendrick Lamar, The Weeknd, Fall Out Boy e mais. Eu achei os 3 modos bem interessantes e é mais uma forma da Epic tentar trazer pessoas à plataforma gigante que Fortnite é hoje em dia. Curioso pra ver se vão suportar isso a longo prazo. A continuação do clássico cult do PC, Outcast, chamada de A New Beginning, ganhou data de lançamento, 15 de março de 2024. O jogo original te colocava em um dos mundos alienígenas mais fascinantes da história dos videogames, e a melhor parte é que a exploração era um grande aspecto do jogo. Se o jogo tinha problemas, eram problemas causados pela sua ambição, e por isso essa sequência é tão intrigante. Difícil saber se o jogo vai cumprir a promessa do Outcast original, mas não durma no ponto quando o jogo for lançado em março do ano que vem. Um dos melhores jogos do ano está ainda melhor. Alan Wake 2 recebeu uma atualização essa semana que adicionou um modo de New Game Plus ao jogo, que aqui é chamado de The Final Draft. Nesse modo, você vai ter acesso a todas as suas armas, upgrades e charmes que adquiriu ao finalizar o jogo pela primeira vez. Mas o mais interessante é que esse modo adiciona mais páginas de manuscrito, mais vídeos FMV e principalmente um novo final a Alan Wake 2. Ansioso demais para jogar tudo de novo. Botany Manor ganhou um novo trailer e uma janela de lançamento na semana passada. Pra quem não conhece o jogo, Botany Manor é sobre cultivar diferentes plantas como uma botânica aposentada chamada Arabella Green. É basicamente um jogo de quebra-cabeça sobre plantas e suas propriedades específicas. E o jogo ganhou uma janela de lançamento que é a primavera estadunidense de 2024, ou seja, nosso outono. Ele será lançado para PC, Xbox, Game Pass e Nintendo Switch. Parece um jogo muito charmoso e relaxante. Semana passada, a Starbreeze revelou que seu segundo projeto interno, Projeto Baxter, será baseado em Dungeons & Dragons. De acordo com a Starbreeze, o jogo vai ser lançado em 2026 para todas as grandes plataformas e vai, assim como Payday, ter foco cooperativo e com o mesmo modelo de jogo como serviço de Payday 2 e 3. Ou seja, um suporte a longo prazo com atualizações e adições constantes de conteúdo. Ele também já vai ter crossplay ativado entre todas as plataformas em seu lançamento. Payday 3 saiu com problemas, mas é um tanto divertido. Eu estou curioso para ver o que fazem com a propriedade de Dungeons & Dragons. Dragon Age Dreadwolf apareceu mais uma vez com um trailer vago que não mostra muita coisa do jogo, algo que eu sinto que anda sendo recorrente com a BioWare. O novo trailer, chamado de Theta Chaos, mostra diversos ambientes do jogo rodando em tempo real e promete uma revelação completa de Dragon Age Dreadwolf no verão estadunidense de 2024, ou seja, o nosso inverno.
É difícil não estar cético com a BioWare hoje em dia, especialmente após a leva recente de demissões dos maiores veteranos do estúdio e da forma que trataram esses veteranos entrando na justiça para não pagar o que devem a eles. Enfim, vejamos o que vem por aí. Vampire Survivors, um dos maiores sucessos independentes dos últimos anos, continua crescendo e recebendo mais conteúdo, com novas adições chegando ao jogo. A primeira é o modo de aventura, que são basicamente conteúdos mixados e mais narrativos, que contam com sidequests e progressão diferenciada. Esse modo já está disponível para as versões de PC e Xbox, e chega para mobile e Nintendo Switch no futuro. E no dia 18 de dezembro, um DLC pago, chamado de Emergency Meeting, chega para versões de PC e Xbox. Um crossover com Among Us, que vai incluir 9 novos personagens, 15 novas armas, um novo mapa e 6 novas músicas. Esse DLC chega também para o Switch e mobile em um futuro próximo. Mais Vampire Survivors é sempre bom, né? Alone in the Dark recebeu, mais uma vez, um adiamento em sua data de lançamento. O reboot da franquia de terror, que ia sair em janeiro, agora será lançado no dia 20 de março de 2024 para PC, Xbox Series e PlayStation 5. De acordo com a THQ Nordic, isso é para evitar crunch para a equipe de desenvolvimento, especialmente no período de Natal e fim de ano. Eu estou torcendo muito para esse jogo ser legal, especialmente pelo diretor ser o escritor do fantástico Soma. Vamos descobrir se Alone in the Dark finalmente recebeu um jogo moderno legal ano que vem. Where the Winds Meet é um RPG de mundo aberto single player um tanto ambicioso, desenvolvido pela Everstone Studio, que fica na China. O jogo está sendo financiado pela NetEase e recebemos um novo trailer de 5 minutos mostrando mais de Where the Winds Meet e também a notícia que o jogo vai receber um beta aberto de larga escala no dia 15 de dezembro, apesar de não sabermos se ele será disponibilizado fora da China. Where the Winds Meet está confirmado para lançamento no PC. E chegamos na parte dos eventos, começando com o Day of the Devs e o Wholesome Snack, que rolaram um dia antes do The Game Awards. Bom, todos os eventos tiveram muita coisa, então vamos para os videogames, né? O primeiro jogo do Day of the Devs foi Military Honor, que já apareceu várias vezes em redes sociais e afins, um jogo descrito pela desenvolvedora Talboys como um simulador imersivo de fuga, onde você é um civil que foi acusado erroneamente por um crime e precisa fugir de um policial. O negócio é que ele é gigante. O jogo parece fascinante e está confirmado para PC, mas não tem data de lançamento. O próximo jogo foi um novo projeto da Kit Fox Games, desenvolvedores de Boyfriend Dungeon, chamado de Loose Leaf, a Teal Witch Simulator. Como você pode imaginar pelo nome, é um jogo onde você faz chá, faz bruxarias e ajuda pessoas que querem chá e bruxarias. Parece um jogo estranhamente confortável, está confirmado para PC, mas ainda sem data de lançamento. Depois tivemos gameplay de Thank Goodness You're Here, um jogo de plataforma 2D de comédia que parece incrível. Você vai explorar uma cidade estranha e ajudar seus habitantes com suas tarefas peculiares, mas obviamente essa ajuda nem sempre vai dar tão certo. O jogo chega em 2024 para PC, PlayStation 5 e Nintendo Switch. Foi anunciado no evento também a continuação de Kind Words. Agora, em vez de seu quarto, é uma pequena cidade em que você pode interagir com uma comunidade. Tudo isso com lo-fi como música de fundo, claro. Kind Words 2 chega para PC, mas ainda não tem uma data de lançamento. Depois tivemos mais gameplay de Flock, o jogo sobre explorar o mundo e catalogar diferentes criaturas, que chega em 2024 para PC, Xbox, Game Pass e PlayStation. Hermit and Pig é um RPG carismático sobre um eremita recluso e um porquinho. Você vai explorar, combater num sistema de luta por turnos e mais com os dois personagens. E não se precisa de muito mais que isso. Chega para PC, mas não tem data de lançamento. Dome King Cabbage é definitivamente um dos jogos mais estranhos que eu já vi. Uma mistura de RPG meio Pokémon com visual novel e visuais que lembram dioramas de massinha, mas que são feitos exclusivamente através de software. O jogo chega para PC, mas ainda sem uma data de lançamento. Depois tivemos mais gameplay de Ultros, um Metroidvania psicodélico que chega no dia 14 de fevereiro para PC, PlayStation 4 e PlayStation 5, e que eu falei sobre no Janela Indie. Assistam. Curiosamente, o próximo jogo, Hosting, um jogo de terror e sobrevivência que mistura pixel art com 3D e que mistura câmera em terceira pessoa com perspectiva isométrica, também apareceu no Janela Indie. Assistam também. O jogo chega em 2024 para todas as plataformas. Odada é um construtor de música roguelite muito bonitinho. Você pode construir coisas que se assemelham a brinquedos e que resultam em diferentes músicas. Ele chega para PC em 2024. Cryptmaster é um dungeon crawler em primeira pessoa onde você escreve palavras para progredir. É um tipo diferente de RPG que mistura aquele aspecto de criatividade de algo como Scribblenauts, só que num ambiente e contexto muito mais sinistro. O jogo chega em 2024 para PC.
O novo documentário interativo The Gold Master Series da Digital Eclipse vai cobrir a história de Jeff Minter e a LamaSoft. É um tipo de jogo fascinante, que também é um documentário. LamaSoft, The Jeff Minter Story, chega em 2024 para todas as plataformas. Drag Her, um jogo de luta 2D de drag queens fascinante que vai incluir algumas das mais famosas drags, como Asia O'Hara, Alaska e Ben de la Creme. O jogo será lançado para PC em 2024. Braid Anniversary Edition, que sai em abril, também deu as caras. E Open Roads, o novo jogo da Fulbright, que felizmente não tem mais a presença de Steve Gaynor, finalmente ganhou uma janela de lançamento. O jogo sobre a relação de uma mãe e sua filha que sai em busca de respostas do passado, de sua família, chega no dia 22 de fevereiro para PC, Xbox, Game Pass, PlayStation e Switch. O próximo jogo é Janet DeMornay is a Slumlord and a Witch. É um jogo de terror bizarro onde você aluga um apartamento e a dona dele é uma bruxa. Mas não uma das bruxas legais, e sim aquelas que vão te aterrorizar e provavelmente te matar se puderem. O jogo chega em 2024 para PC. Mas calma que o próximo jogo foi de terror também, e esse também é bizarro e fascinante. Home Safety Hotline é sobre se trabalhar em um call center e tentar ajudar pessoas a lidar com pestes, problemas ou outras coisas estranhas em suas casas. O jogo chega no primeiro trimestre de 2024 para PC e já tem uma demonstração agora mesmo no Steam. Depois tivemos mais gameplay e detalhes de Resistor, o RPG de corrida de veículos que parece super interessante, misturando Burnout com RPGs japoneses clássicos do passado. Esse chega em 2024 para todas as plataformas. Um novo jogo da série de detetive Grimoire e Sally foi anunciado, chamado de The Mermaid's Tongue. Parece ainda mais charmoso que os outros jogos da franquia, e a investigação parece ainda mais interessante, com objetos completamente em 3D. O jogo chega em 2024 para PC e consoles não especificados. O próximo anúncio foi maneiro demais. Nirvana Noir, uma semi-continuação de Genesis Noir, um jogo musical e estranhíssimo sobre o Big Bang. Nirvana Noir se passa em uma cidade cósmica onde você vive duas vidas simultaneamente nesse jogo de aventura fascinante. Ele será lançado para PC, Xbox Series e Game Pass, mas ainda sem uma data de lançamento exata. Por fim, o último anúncio do Day of the Devs foi o DLC Emergency Meeting para Vampire Survivors, o crossover entre o jogo e Among Us. Mas eu já falei disso em outra parte do vídeo. E agora, os anúncios do Wholesome Snack. O primeiro jogo já pareceu absolutamente maravilhoso. Vivarium é um jogo sobre a vida de pessoas e criaturas dentro de um misterioso vivarium. Infelizmente, sem data de lançamento ou plataformas anunciadas. Como Unite é um jogo muito bonitinho de construção de cidades multiplayer, construir cidades em co-op parece um conceito interessante. Pine Hearts, um jogo de aventura sobre explorar montanhas e sobre crescer, chega no início de 2024 para PC. Lightyear Frontier finalmente ganhou uma data de lançamento. O jogo de exploração e fazendinha em um mundo aberto chega em acesso antecipado para PC, Xbox e Game Pass em março de 2024. GoGo Town mostrou um novo trailer destacando o co-op local que vai ser adicionado aos seus playtests em fevereiro de 2024. O jogo não tem data de lançamento, mas chega para PC e consoles. Znako é um jogo de fazendinha e de revitalizar uma cidade, onde você é um charmoso gatinho que já está disponível em acesso antecipado no PC e que chega para PlayStation e Switch em sua versão 1.0. Baladins ganhou um novo trailer. O jogo, inspirado por RPGs de mesa, onde você cria sua própria aventura em até 4 amigos, chega no início de 2024 para PC, PlayStation e Switch. O DLC de Fazendinha de Eastward também deu as caras, com um novo trailer maravilhoso e uma data de lançamento. Eastward Octopia chega no dia 31 de janeiro de 2024 para PC e Switch. Infelizmente, a Chucklefish não comentou sobre o DLC na versão de Xbox ainda. Eu espero que chegue, porque eu zerei Eastward no Xbox. Simpler Times é um jogo meditativo sobre mudanças, literalmente já que você está se mudando, e conforme você joga, uma música lo-fi toca de fundo. É um tanto experimental e chega para PC em 2024. Summer House também é experimental. É sobre construir ambientes que lembram de férias de verão quando você era criança. Ele chega em 2024 para PC. Bugaboo Pocket é um jogo sobre animais de estimação virtuais que são insetos. Você vai os alimentar, brincar com eles em minigames, criar casinhas para eles e no fim, os soltar de volta para a mata para ajudar um local devastado por um incêndio a se recuperar. O jogo chega para PC e Switch em 2024.
Europa finalmente ganhou uma data de lançamento. O jogo de aventura absurdamente bonito sobre um Android em uma lua terraformada chega no dia 16 de abril de 2024 para PC. Sério, é muito lindo. E tem uma demonstração agora mesmo no Steam. E se você fosse um pato investigador? Duck Detective and the Secret Salami, sim, esse é o nome, é uma interpretação mais casual de algo como Return of the Obra Dinn e chega em 2024 para PC. Depois, os jogos que apareceram foi Trash Goblin, Momento, que lembra um packing, e um DLC para Stick Business. Para encerrar o evento, Voyagers of Nere, um jogo belíssimo de sobrevivência com co-op para até 4 amigos, foi anunciado, mas ainda sem data de lançamento. Ufa, quanto videogame! E mal começamos, já que agora vamos para o The Game Awards. Finalmente chegamos no último bloco da semana e do ano, que é o The Game Awards em si. Mas antes dos jogos, eu queria comentar brevemente sobre o evento. Hoje, e especialmente esse ano, o The Game Awards, com um evento centrado no consumidor e em anúncios, foi muito divertido de se acompanhar. Uma noite repleta de novidades, surpresas e jogos para se esperar para o futuro. Entretanto, como um evento de premiações, ele provavelmente está pior do que nunca. Em mais de 3 horas de evento, Geoff Keighley, o organizador, não teceu nenhum comentário sobre as demissões em massa de desenvolvedores. O setor que supostamente o evento homenageia teve mais de 7 mil empregos perdidos esse ano por irresponsabilidades e mau planejamento de executivos que não sabem o que estão fazendo. Na parte das premiações em si, além de problemas como David the Diver na categoria independente, entre outras coisas, os vencedores ganharam pouquíssimo tempo no palco, com um limite de 30 segundos para os seus discursos e com coisas absurdas acontecendo, como Sven Vink, o CEO e diretor na Larian, que ganhou o jogo do ano com Baldur's Gate 3, sendo apressado em seu discurso comentando sobre o maior prêmio da noite, enquanto honrava o seu amigo Jim Southworth, um dos leads de Baldur's Gate 3 que faleceu mês passado. Mas sabe quem ganhou tempo de tela e palco? O Gonzo dos Muppets e suas piadinhas. Então sim, eu fico feliz pelos prêmios que jogos e equipes como a Larian, a Tango, a Remedy e mais ganharam, mas as premiações são uma desculpa para o evento existir, não seu foco, o que é uma pena, já que desenvolvedores e equipes merecem mais destaques e celebrações. E é por isso que vocês não deveriam levar as premiações tão a sério ou como grande referência. O verdadeiro jogo do ano é o que está no seu coração. E agora vamos para os anúncios da noite, começando por um remake de Brothers: A Tale of Two Sons, o primeiro jogo de Jose Fares, que eventualmente desenvolveu o vencedor do jogo do ano em 2021, It Takes Two. Esse remake será lançado no dia 28 de fevereiro para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Um dos melhores anúncios da noite já rolou logo de cara com Pony Island 2 Panda Circus, um novo jogo de Daniel Mullins e sua equipe, que criaram jogos como Inscription e o primeiro Pony Island. Pelo trailer, parece que Pony Island 2 vai ser o jogo mais ambicioso e maluco que Mullins já fez, misturando diferentes gêneros, mecânicas, live action e mais. E como a própria descrição diz, não, esse não é um jogo sobre pôneis. O jogo não tem data de lançamento e vai ser lançado para PC. The Rise of the Golden Idol, o novo jogo da Color Grey Games, que fez o também excepcional The Case of the Golden Idol, também foi anunciado, uma excelente surpresa. O jogo de investigação será lançado para PC, Xbox, PlayStation, Switch e Netflix em 2024. Usual Dune, da Finji, foi anunciado para PC, um jogo de ação e aventura sobre uma garota de férias que precisa também salvar o mundo. Quem nunca, não é mesmo? O jogo chega em 2025, por enquanto só no PC. Arknight Endfield, mais um RPG gacha com personagens com visuais meio anime, será lançado para PC, PlayStation 5 e mobile. Harmonium The Musical é um jogo musical acessível desenvolvido pela The Odd Gentlemen, que criaram os jogos recentes na série King's Quest e também The Misadventures of PB Winterbottom. Harmonium coloca você no papel de Melody, uma garota que ficou surda quando era muito nova e agora quer criar um musical acessível para todos. O jogo vai ter mecânicas que envolvem língua de sinais e parece muito bonitinho. Ele não tem data de lançamento, mas chega para PC, Xbox, Game Pass, Netflix e mobile. O novo jogo dos criadores de Dead Cells também foi anunciado durante o evento. Windblown é um roguelite de ação muito bonito e bem rápido, que pode ser jogado sozinho ou em co-op. Não tem como esperar algo ruim dos criadores de Dead Cells, né? Eles entendem o gênero. Windblown chega em 2024 para PC, em acesso antecipado. Também tivemos um novo trailer fantástico de Persona 3 Reload, que chega no dia 3 de fevereiro para PC, Xbox, PlayStation e Game Pass. E também uma colaboração entre Dredd e David the Diver, com DLC gratuito baseado em Dredd, chegando para David the Diver no dia 15. Quem lembra de World of Goo na WiiWare? Pois é,
Eu lembro. Tô me sentindo meio idoso. E anunciaram World of Goo 2 com um trailer que eu achei um tanto fantástico. O jogo chega em 2024, mas não tem nenhuma plataforma confirmada ainda. Eu falei que tudo isso foi só o pré-show? E pra encerrar esse pré-show, tivemos um novo trailer de Metaphor Refantasio, o novo jogo da Atlus e de alguns dos principais responsáveis por Persona 3, 4 e 5. O novo trailer mostra mais do combate, da exploração, mais da música maravilhosa de Shoji Meguro e eu quero muito esse jogo. Ele vai ser lançado no outono estadunidense, a nossa primavera para PC, Xbox Series, PlayStation 4 e PlayStation 5. A primeira revelação do show principal foi Exodus, o primeiro jogo da Archetype Entertainment, um estúdio fundado principalmente por veteranos da BioWare como James Ollen. E como vocês podem imaginar, Exodus é um RPG de ficção científica onde suas escolhas fazem toda a diferença e onde você vai explorar um universo gigante e diferenciado. O jogo ainda não tem data de lançamento, mas chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5. A segunda foi um DLC gratuito de God of War Ragnarok, que já terá sido lançado quando esse vídeo estiver no ar. God of For Ragnarok Valhalla vai ser uma experiência separada no jogo principal, um epílogo para Ragnarok que vai ter elementos do gênero roguelike, onde você precisa tentar de novo até conseguir chegar em sua conclusão. O DLC vai estar disponível para PlayStation 4 e PlayStation 5. O próximo projeto da House House, de Untitled Goose Game, também deu as caras. Big Walk é o que eles chamam de um Walker Talker, sobre ficar perdido em um grande mundo com seus amigos próximos. Parece muito interessante. O jogo chega em 2025 para PC. O novo trailer de Prince of Persia The Lost Crown também deu as caras, com o anúncio que uma demonstração vai estar disponível no dia 11. O jogo completo sai no dia 18 para todas as plataformas. Senua Saga Hellblade 2 finalmente mostrou gameplay, com cenas de combate, exploração e mais. E olha, eu achei o trailer muito legal. Finalmente conseguiram me deixar interessado pelo jogo, especialmente com a música excepcional que acompanha o vídeo. Hellblade 2 chega para PC, Xbox Series e Game Pass em 2024. A Ikumi Nakamura e o estúdio Ansin mostraram a primeira CG de Kemuri, um jogo de ação que você pode jogar sozinho ou com amigos sobre caçar yokais em um mundo fantástico que mistura folclore japonês com estética de animes modernos e mais. Não temos data de lançamento nem plataformas confirmadas. O novo projeto da Moon Studios, criadores de Ori and the Blind Forest e Ori and the Will of the Wisps, também foi revelado. Um jogo de ação e RPG chamado de No Rest for the Wicked, que se inspira em clássicos como Diablo 2 e The Legend of Zelda. O jogo parece um tanto fantástico e com visuais extremamente impressionantes. Em março teremos mais informações sobre o jogo. Ele não tem data de lançamento e vai chegar para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Ok, a próxima revelação, ou melhor, as próximas revelações, foram absolutamente incríveis e uma das maiores surpresas do evento. Isso é porque a SEGA tinha feito teasers sugerindo assistir o The Game Awards sobre uma nova era da empresa. E a tal da nova era não era um novo jogo, mas vários. Um novo Jet Set Radio, um novo Shinobi, que com certeza está sendo feito pela Lizard Cube de Streets of Rage 4. Aliás, um novo Streets of Rage 3D também. E um novo Golden Axe e um novo Crazy Taxi. Tudo isso está em desenvolvimento e para ser lançado nos próximos anos. Além de outras coisas que a SEGA não revelou ainda. Uma das melhores coisas do evento. O novo Dragon Ball Budokai Tenkaichi também deu as caras, chamado de Dragon Ball Sparking Zero, com um trailer de gameplay belíssimo. O jogo está sendo feito pela Spikeshun Soft e vai chegar para PC, Xbox, PlayStation, mas ainda não tem data de lançamento. The Casting of Frankenstone é o novo jogo da Supermassive Games, desenvolvedores de Until Dawn e The Quarry, e esse é publicado pela Behavior Interactive e vai se passar no universo de Dead by Daylight. O jogo ainda não tem data de lançamento, mas vai chegar para PC, Xbox, PlayStation e Nintendo Switch. O próximo anúncio também me deixou muito feliz, Visions of Mana, o primeiro jogo completamente novo na franquia em mais de 15 anos. Masaru Oyamada, o produtor da franquia Mana, parece extremamente feliz em sua mensagem sobre o novo jogo, que promete um mundo expansivo para exploração, trilha sonora por lendas como Hiroki Kikuta e mais. O jogo vai chegar para PC, PlayStation 4, PlayStation 5 e Xbox Series em 2024. Continuando nos anúncios legais, Rise of the Ronin reapareceu durante o The Game Awards. O jogo de ação de mundo aberto histórico da Team Ninja, publicado pela PlayStation, ganhou data de lançamento. E não falta muito, 22 de março para PS5. OD, o novo projeto da Kojima Productions junto da Xbox Game Studios, também foi oficialmente anunciado. Assim, não deu pra entender muita coisa.
O projeto também tem presença do diretor Jordan Peele, de excelentes filmes como Corra e Não, Não Olhe, que será um dos roteiristas do jogo. Sophia Lillis, Hunter Schafer e Udo Kier também terão papéis principais em Odie. De acordo com a Kojima Productions, Odie vai confundir as fronteiras entre jogos e cinema. O jogo também vai usar tecnologia da nuvem para alguma coisa, só não se sabe o que ainda. Sei lá o que vem por aí. E falando em filmes, a revelação a seguir é baseada em um dos melhores filmes de aventuras já feitos, o primeiro Jurassic Park. Desenvolvido pela Saber Interactive, Jurassic Park Survival é um jogo de ação e aventura que se passa um dia após os eventos do primeiro filme. Você controla a doutora Maya Joshi, uma cientista que não conseguiu evacuar a ilha. Sabe o que isso parece? Parece o meu sonho de um jogo meio Alien Isolation, só que de Jurassic Park. Eu quero muito! O jogo não tem data de lançamento e chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Black Myth Wukong apareceu com um novo trailer, mais gameplay e uma data de lançamento. O jogo de ação RPG baseado na Jornada para o Oeste e feito pela chinesa Game Science chega no dia 20 de agosto para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Também rolou um novo trailer do jogo da Esquadrão Suicida da Rocksteady, mostrando mais das lutas de chefe. O jogo chega no dia 2 de fevereiro. Tivemos também um novo trailer de Banishers Ghosts of New Eden e a data da versão 1.0 de Ready or Not, o jogo meio SWAT que vai chegar no dia 13 de dezembro no Steam. Um dos melhores momentos do evento foi Abubakar Salim, que emocionado revelou o primeiro jogo da sua desenvolvedora Surgent Studios. Tales of Kinzera Zal é um jogo de ação 2D sobre Zal, que está determinado em trazer seu pai de volta dos mortos. O jogo chega no dia 23 de abril para PC, Xbox Series, PlayStation e Switch. A Dontnod anunciou um novo projeto chamado de Lost Records Bloom and Rage, que é um jogo 100% na vibe de Life Strange, que chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5 no final de 2024. The First Berserker Kazan, que se passa no universo de Dungeon Fighter, também teve seu primeiro trailer gameplay. O jogo chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5, mas ainda sem data de lançamento. Final Fantasy VII Rebirth teve sua música tema revelada durante o evento, e obviamente o jogo continua parecendo fantástico. Também tivemos a data de lançamento de Skull & Bones, que é dia 16 de fevereiro. Mas vamos ver se não vão adiar o jogo mais uma vez, né? Outra das maiores surpresas do evento foi um jogo baseado em Blade, o vampiro icônico da Marvel. O jogo está sendo desenvolvido pela Arkane Leon, de Dishonored e Deathloop, e vai ser um jogo single player e em terceira pessoa. Algo novo para Arkane, que vai misturar ação com o DNA de simuladores imersivos do estúdio. Apesar de não termos plataformas reveladas, porque o jogo começou a ser desenvolvido recentemente, eu imaginaria que ele será exclusivo de Xbox e PC e vai chegar no Game Pass, já que Arkane é da Microsoft. A Lightspeed LA, um novo estúdio fundado por um veterano da Rockstar, também revelou seu projeto chamado de Last Sentinel, um jogo de ação em mundo aberto focado em narrativa que se passa em um futuro distante em Tóquio. Infelizmente, sem muitos detalhes ou plataformas reveladas. Vejamos o que vem por aí. Mecha Break, um jogo com PVP e PvE de mechas que chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5 foi revelado. Um novo trailer de Helldivers 2, que chega no dia 8 de fevereiro para PC e PlayStation 5. E muito importante também, a data de Warhammer 40.000 Space Marine 2, que chega no dia 9 de setembro de 2024 para PC, Xbox Series e PlayStation 5. E não é anúncio nem nada, mas a performance de Herald of Darkness ao vivo foi incrível. Olha o Sam Lake, olha como ele estava feliz. O novo jogo dos criadores de GTFO foi anunciado. Den of Wolves, que lembra Payday, mas é mais futurista. Além disso, o novo jogo da Shark Mob também foi anunciado, Exoborn, que é um extraction shooter que chega para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Estamos chegando na reta final, finalmente. E quem apareceu para um dos últimos anúncios foi Shin Murray, da Hello Games. E com isso, eles anunciaram seu novo projeto, Light No Fire, um jogo de mundo aberto procedural que se passa em um mundo de fantasia, mas com o tamanho real do planeta Terra. Os visuais e direção de arte pelo trailer parecem fantásticos, e eu espero que dessa vez eles consigam entregar sua visão já no lançamento do jogo, que infelizmente não sabemos quando vai ser ainda. Final Fantasy XVI também apareceu, além de ganhar o prêmio da melhor trilha sonora, com o anúncio de dois DLCs. O primeiro, Echoes of the Fallen, está disponível agora mesmo, e The Rising Tide chega ano que vem. The Finals recebeu um novo trailer e foi lançado na noite do evento. O jogo de PvP com cenários totalmente destrutíveis está disponível agora mesmo para PC, Xbox Series e PlayStation 5. E por fim, antes de Baldur's Gate 3 merecidamente ganhar jogo do ano, tivemos o último anúncio da noite, Monster Hunter Wilds, um novo jogo da franquia gigantesca da Capcom que vai chegar em 2025 para PC, Xbox Series e PlayStation 5. Eu amei o trailer e eu espero finalmente jogar Monster Hunter pra valer com esse aí. E esse é o resumão da The Game Awards.
E é isso, gente. Com um episódio desses, não precisa de nenhum jogo que deixaram passar, né? Já tem bastante videogame. Esse é o último Notícias a Bordo do ano também. Queria agradecer a todo mundo que assistiu, acompanhou, deu feedback e mais. Eu tenho que pedir também que, se gostam do quadro, considerem nos apoiar em apoia.se/Nautilus, pra gente continuar fazendo esse tipo de conteúdo e muito mais na internet. Além de conteúdos exclusivos, vocês ajudam demais a gente apoiando. E não fiquem tristes, ainda vamos ter vídeos no resto do ano. Os melhores jogos de 2023, o Lado B de 2023 e o Notícias a Bordo retorna em janeiro de 2024. Muito obrigado e até o próximo vídeo.